Joinha, pessoal? A gente vai estar retirando o som aqui dessa Paraty. E eu vou estar mostrando para vocês aí. O som que foi eu mesmo que instalei. Foi eu que fiz essa instalação aqui. O cliente quer que tira, porque ele trabalha de pedreiro, ele vai começar a carregar as coisas aqui dentro do carro. E para ele agora aqui vai ficar estrovando. E futuramente vai estar instalando em outro carro. Então a gente vai estar retirando hoje aqui. A instalação que foi eu que fiz, ó. Aquela porta ela não está abrindo, depois a gente vai dar um jeitinho de abrir ela também. Vamos dar continuação no vídeo. Paraína na frente. Fuzil aí, ó. Tá arrancando tudo aí. Começando a retirar os cabos aqui, pessoal. O cabo RCL eu já retirei, que é esse daqui. Agora eu já tô tirando de alimentação do módulo aqui também. Agora eu vou tirar esse outro lado de lá, esse HD 1600 da Tramps. Vamos dar continuação aí. A chave aqui é diferente, ó. Tem que ter essa chavinha, senão você não consegue soltar. A chave aqui são... Você pega, costa de novo para não perder o parafusinho. Agora eu já consigo arrancar o painel inteiro aqui que eu fiz. O painel de MDF aqui, ó. É só descoxar aí que eu consigo já arrancar ele inteiro daqui. Beleza? Vamos dar continuação aí. Aí, pessoal, já saiu de lá. Já tá aqui, ó. Agora vamos dar continuação para arrancar os cabos. Esse é o de alimentação lá também. O meu mais grande, pessoal, vai até abrir essa porta aqui, ó. Que eu tenho que abrir ela para arrancando os cabos. E já tá travado, o cliente pediu para tá abrindo ela também. Então que o cabo passa aqui, ó. Aqui o RCL eu já tirei. Tirei não, tá na metade do caminho aqui ainda. Beleza? Vamos dar continuação. Vamos abrir aquela porta aqui, pessoal. Consegui abrir, ó. Tá vendo? O motor da trava ali, ó. De olho amplificada nele, vamos ver se vai melhorar agora. Vou fazer uns testes aí pra tá vendo certinho. Senão tem que trocar aquele motor ou é a central lá na frente. E aí, pessoal, pra ver aqui, ó. Ó, manda sinal pra travar, não trava. Se travou, é pra travar, ó. Agora aquela ali já é o contrário. Estou mostrando pra vocês ali. Quando dando sinal, ó. Agora esse daqui nem se mexe. Vamos ver aqui se é alguma coisa aqui no sistema elétrico da trava. Vamos ver. Agora eu vou estar medindo aqui, ó. Se está passando sinal. Multímetro. Vamos dar continuação no vídeo. Aí, pessoal, tirei o motor. Agora eu vou testar ele lá na mesa. Se ele está fazendo certinho. Está aquele, pessoal. Ver se ele está filé. É, pessoal, tô testando aqui, ó. Pelo que eu vi, ó. Parou o alarme, ó. Vamos dar continuação aqui. Ao contrário agora. Beleza. A mão só é meio complicado. Beleza? Então aqui tá filé a maquininha. Vamos ver o que é lá. E aí, pessoal, vou deixar para terminar essa parte por último. Vamos dar continuação lá, arrancando o som. Tá toda a fiação aqui já no chão. Tá arrancando aqui por debaixo. E aí, pessoal. Agora estamos emendando o fio do positivo do rádio aqui, que o rádio vai ficar aí o somzinho básico. Do modo já tirei aqui, ó. Tá no chão. Tem gente que fala que é só tirar, não dá trabalho. Dá trabalho sim, pessoal. E tem gente que fala que nem cobra. Aqui eu cobro, porque dá trabalho para tirar, para estar instalando, mesma coisa.
Então tudo que eu faço aqui é cobrado. Não tem porque eu não cobrar. Eu vou tirar aqui, vai ficar tudo bem certinho. Eu vou ter que arrancar o rádio agora para estar desligando o remote aqui. Vou ter que arrancar esse daqui, ó, que passa aqui por dentro. Olha o trabalho que dá. Tá arrancando aqui, ó, também. Tá tirando o sensor do módulo ali. Trabalho sim. Tive que abrir toda a lateral do carro, ó. Fora a outra parte que eu já tive que arrancar ali também, ó. A porta que era a parte é outra coisa, mas se fosse para arrancar o som, eu tinha que fazer tudo isso aí. Beleza? Aqui é a chavinha do remote aqui, ó, que eu tinha colocado para ele também. Eu vou dar uma continuação, vou ter que arrancar o rádio para arrancar o RCA e o remote lá atrás. Beleza? E aí, pessoal, tive que arrancar o aparelho mesmo. Para arrancar o RCA. O RCA tá ali, ó. Vai dar para ver? Vou estar tirando ele ali agora. Ó, o trabalho que dá. Vou ter que arrancar tudo isso aqui agora para estar tirando essa parte aqui. Ó, é grudado. Beleza? Aí já arranquei, pessoal. Ficou essa manchinha aqui, ó, que é da onde ia a cola. Então vamos estar montando, colocando os botões de volta. Olha, como eu falei, ó, o remote está aqui. Vamos estar eliminando ele dali. Beleza? Já eliminei, agora vamos colocar o aparelho de volta. É, pessoal, já coloquei o rádio de volta aqui, ó. Agora vamos dar um ajeitar nessa bagunça aqui, ó. Vou acabando de arrancar o remote. Puxar ele aqui, ó. Saiu. Agora eu vou dar uma... acabar de arrancar o RCA aqui desse lado aqui. Eu tenho que desparafusar tudo essa lateral aqui também. E vamos dar continuação aí. É, pessoal, o RCA tá aqui já, ó. Certinho. Agora vamos enrolar esses daqui. É, pessoal, já tá funcionando certinho. Agora vamos montar tudo, né? Porque desmontar é fácil, agora pra montar é mais complicado. Vamos lá. Certinho, pessoal. Agora vamos lá pra trás. Aqui tá certinho também, já tinha montado. Agora vamos lá pro outro lado lá. Agora eu vou testar se tá passando corrente mesmo nos fios do chicote aqui da trava. Vou arrancar a central aqui, ó. Modo. Eu vou testar aí. Não vai ter jeito de filmar testando, mas eu vou testar aí, depois a gente vai estar mostrando. E aí, pessoal, tô testando aqui a trava agora. Pessoal, tô testando a trava aqui como eu tava falando. Pelo que eu vi, ó, fio um chicote aqui por fora. Pra ver se eu ver o fio se tá mordido. Quer ver? Agora vamos ver a trava lá. Ó. Então quer dizer que é o chicote. Tá passando pro cliente lá, ver se ele vai querer refazer o chicote aí. Vamos ver o que vai dar. Vamos ver. Vou lá mostrar de perto pra vocês. Lá. Tá vendo? Agora tá funcionando certinho. Passei por fora. Ligar aqui, ó. Beleza? Vamos tirar aí e vamos estar passando pro cliente. Ó. Pessoal, o som tá arrancado. A trava da porta aqui, ó, eu achei o problema que é no chicote. Esse chicote aqui, eu andei cortando um pedaço ali, tá tudo ressecado. Daí eu vou estar passando pro cliente lá. Ele vai querer que faça outro chicote para essa trava aqui. Que eu já montei, ó, tudo certinho. Deixei desligado essa trava. Eu vou estar colocando, acertando o banco certinho aqui. Então levando o carro pro cliente, ó. Já montei também, ó. Certinho, ação tudo escondidinha certinho, radinho tudo ok. Isso aí. Aí, pessoal, tá aqui que foi arrancado do carro do cliente, ó. Isso aqui a gente vai ver se vai aproveitar depois lá. Aí chave, uso dos módulos, a pequena do remote, o grandão do positivo do módulo, cabo RCA, módulo aqui HD 1600 da Taramps, esse Voyage aqui de 880. Os cabos ficou no lugar mesmo. Isso daí, então. Adesivinho Marcelo só não pode faltar. Tá aí. Palatita pronta. Então vai ficar o critério do cliente lá se a gente vai mexendo no chicote lá da trava da porta direita do passageiro ali. Tá passando por ele lá, a gente vai ver o que vai fazer agora. Beleza, pessoal? Gostou do vidinho? Curtiu aqui embaixo, se inscreve no canal. Beleza? Vou
frente ali agora o problema ali do chicote. E tá mostrando pra ele lá onde está o defeito. Planeiro de moto. Beleza? Então é isso daí então, pessoal. Vou estar passando por ele tirar o defeito. Isso aí, gostou? Curtiu aqui embaixo e se inscreve no canal. Valeu!